Não, deixa eu só terminar o raciocínio, então. Termina o raciocínio, foi mal, mano. Rolou um cala, filme. Vou, pega um gelinho pra mim que eu vou tomar mal isso, mano, eu acho sensacional, que, eu acho que só tem... Jean, bala meu blanco. Por isso que as casas, elas são envergadas pra mano, frente. Parecia que elas vão cair em cima de e você. E pra subir com a mala que nós estava naquela escada da casa que nós ficou. Nossa, eu quase chorei, mano. Não, nós suou de bica, mano. Eu suava de bica. Não, isso nós ia por degrau, ia descansando. E nós pegou o último andar da casa, né? Que era 3 andares, eu acho, apartamentinho. É, mano, é. Não, mas foi da hora. Não, foi muito louco. E o bagulho era do lado do Barney's Coffee Shop. É, então puta, aí tem essa parada, né, mano? Você vai no país, você não vai fazer o bagulho do não, país, não, o bagulho né, é legalizado, tio. Como é que eu não vou, então, cara? Não vou mentir pros outros? Não vou mentir, tio. Vamos falar mesmo, então, mano. Nós foi pra Amsterdã, nós fumou o bagulho, tá ligado? Quer dizer, mano, nós não, né? Eu falo por mim. É, eu... eu experimentei, foda-se, mano. Também Amsterdã, porra. É mesmo quando você ir pro Japão, não comeu sushi. Mano, eu gastei uns 100 euros só disso. Ah, mano, zero. E não foda, deu pra provar mano. Tudo. Mano, mas imagina, ó, você chega no coffee shop, é como se fosse um... Um cafezinho que vem de uma coxinha aqui no Brasil? É uma padaria. Só que você chega, tem todas as espécies da planta, de tudo que você imagina. Aí o cara fala assim, ó, essa aqui é a campeã da Cannabis Cup de 2018, de maior controle de tem THC. Tem competição no essa bagulho. Aqui tem mais CBD, essa aqui é uma mais... É uma híbrida. Como que fala? Não sei, mano. Tem de... Mano, nossa, que vontade que eu tô de estar lá, calando. Aí nós tava... Aí nós chegamos e era do lado nosso, né? Mano, eu lembro mano, que lá, não, cara, lá, eu comi o melhor franguinho de todos daquele cara, mano. É, mano. Oh, lá tinha, a cada esquina tem um coffee shop, né? Que é o lugar que vende maconha e tal, tudo mais. Aí, mano, aí nós... Naipe, né? E tem vários naipes, né? Tem os que vende maconha e álcool, que você pode fumar um baseado e beber uma cerveja, o que era poucos. Era muito poucos. Muito poucos. Tinha uns que você podia fumar só maconha, não podia ter tabaco junto, porque tem essa galera, tem os caras que é os rasta mesmo, os caras que curtiu o bagulho, que fala, não, aqui é cannabis e mais nada, você não pode nem fumar com tabaco. E tinha aquele coffee shop que nós fomos lá, tem dois que a gente foi que é famoso, tinha aquele Greenhouse, que não saiu, lembro. Tem bateria dos caras na televisão, a porra toda, não lembro. E tinha aquele famoso que é o do Bulldog, que Bulldog, nós temos adesivo, Bulldog, eu lembro. Que o cara foi muito firmeza com nós, o cara trocou uma ideia, o cara bolou um baseado pra nós, lembra? É, eu lembro, os caras são mano, de boa. Mano, o cara lá. Tava chapadão, né, calando? Os caras são de boa. Aí nós fizemos amizade com outro brasileiro que tava sentado no canto lá. É, verdade, nós fizemos amizade com um brasileiro lá também. Aí, nesse rolê de Amsterdã, a gente conheceu a Red Light, Red Light, Red... É,